Fala, rapaziada, começando aí mais um videozão no canal, né? Se você ainda não é inscrito, se inscreve aqui, deixa seu like, vamos explodir isso aqui de like, esse canal de like, vamos estourar tudo isso aqui de like pra gente ganhar muita repercussão aí, viu, galera? Que eu confio em vocês aí. E hoje, galera, vai ser um vídeo diferente, não vai ser vídeo de miniatura, não, eu tô gravando no mesmo dia, mas não vai ser vídeo. Hoje eu vou mostrar um setup que eu fiz aqui com o meu celular. Meu teclado, meu mouse, meu headset, porque eu tô sem computador, viu? Meu computador queimou, eu vendi ele, eu desanimei. Eu quero ver se eu monto um agora mais pra frente, violento, bem top mesmo. Mas enquanto isso não acontece, tem que juntar o dinheiro, né? E devido agora a essa crise, não tem jeito de comprar nada. Mas eu faço no meu celular aqui o meu setup. Então eu vou mostrar aqui os trens, os periféricos, e depois eu vou mostrar o vídeo do setup, beleza? Então vamos lá. Esse aqui é meu mouse. Tirei esse desodorante pra lá. Esse aqui é meu mouse. É M9 40.000 DPI G1 Pro. Eu gosto muito dele. Ele é RGB. Vocês vão ver aí no vídeo aí. Agora aqui o meu teclado. Esse teclado que eu já tenho há muito tempo. Eu ganhei da minha namorada. É um Xboom semi-mecânico RGB também. Eu não sei se ele é semi ou ele é mecânico, viu, galera? Eu falo semi porque eu não sei. Mas eu acho que ele é mecânico, porque eu ia tirar as teclas para limpar. Eu tenho quase certeza que ele é mecânico. Esse aqui é um mousepad da... Esqueci de qual que é esse aqui. Esse aqui eu acho que é do LOL. Eu nem sei mais, galera. E ele é bem grande para você ver. Ele pega o teclado, o mouse, tudo. Aqui é meu reset também da mesma marca do mouse, ele é som estéreo 7.1, gosto bastante dele. O microfone dele é ótimo, galera, para quem quiser comprar aí, não é propaganda não, viu? E isso aí é meu trem. Agora eu vou mostrar aí como é que a gente fez o setup aí, beleza? Rapaziada, eu vou mostrar para vocês aí o setupzinho, hein? Aqui tá meu teclado, isso aqui é um teclado semi-mecânico. Eu acho que ele é mecânico ou é semi? Eu acho que é semi. Viu? Deixa eu só dar um ok aqui. Aqui tá o meu teclado, então. Ele é um teclado semi-mecânico. Aqui tá meu mouse RGB. Eu acho que ele é 20.000 DPI. É um dos melhores com preço. Com preço dos mais baratos, beleza? Eu gosto muito desse mouse. Aí também tá o meu headset da mesma marca, eu acho que é. Ah, eu esqueci a marca. Também gosto muito dele, ele é som estéreo 7.1. Deixa eu pegar ela aqui pra vocês verem. Aí, ó. Ele também é RGB, gosto bastante dele. E esse aqui é meu celular. Esse aqui que eu tô filmando é outro. Esse aqui que eu. Esse celular meu aí é um Moto Z2 Play. E eu peguei suporte de vídeo carro pra fazer esse setupzinho aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tudo tá ligado nele. Eu comprei um cabo OTG, tipo C. Aí eu fui liguei esse adaptador aqui, ó. Que tem seis saídas USB. Liguei nele. Aqui na ponta tem uma fêmea, aqui tem um macho. Aí liguei nele. Como vocês podem ver aqui, ó. Vou mexer no mouse aqui. Olha lá, ó. Certinho, tá funcionando. Esse é meu canal. Se inscreve aí então, galera. Aí, ó. Tô baixando aí já pra vocês verem, ó. Ó, girando. Se eu vir cá, ó. Viu? Dá pra me mexer em tudo, ó. Ó, meu canal. Aqui, ó. Se eu vir aqui, ó, pesquisar. Ó, vou digitar alguma coisa, ó. Vou digitar tudo H. Ó. Viu? O teclado funciona certinho também. O fone também funciona. Gostei muito desse setupzinho aqui, galera. E tem um negócio, dá pra jogar, viu? Galera que gosta de jogar um Free Fire aí, dá pra jogar de boa. Então é isso aí, galera. É fácil, é só você comprar esse cabinho. Então, cabo OTG. É fêmea. Você vai comprar esse adaptador aqui que tem seis saídas USB, não precisa ser 6 não. Pode ser até 4, de 4 sair, de 3 também dá. Aí o teclado, o mouse e o fone tem que ser tudo USB, viu?
Todos os USB, se for outro plug, não dá. E agora, se o fone for aquele P2 que encaixa aqui, também funciona. E fica até melhor, vou te falar a verdade. É que ó, esse aqui também é um cabinho OTG, só que esse aqui é daquele padrão normal. Dá pra ligar no outro celular que eu tenho ali, entendeu? Então é isso aí, galera. Esse é meu setupzinho de celular que eu fiz. Dá pra fazer muita coisa lá, ó. Vou até desbloquear aqui, ó. Aqui você arrasta pra cima aqui, ó. Dá pra você desbloquear o celular por aqui, ó. Tá vendo? Meu quadradinho em cima. Então é isso aí, galera. Se inscreve aí no canal, deixa o seu like. Obrigado por assistir o vídeo. Esse foi um vídeo rápido, só mostrando um setupzinho que eu fiz aqui, beleza? Até mais, falou! USB, se for outro plug, não dá. E agora, se o fone for aquele P2 que encaixa aqui, também funciona. E fica até melhor, vou te falar a verdade. É que ó, esse aqui também é um cabinho OTG, só que esse aqui é daquele padrão normal. Dá pra ligar no outro celular que eu tenho ali, entendeu? Então é isso aí, galera. Esse é meu setupzinho de celular que eu fiz. Dá pra fazer muita coisa lá, ó. Vou até desbloquear aqui, ó. Aqui você arrasta pra cima aqui, ó. Dá pra você desbloquear o celular por aqui, ó. Tá vendo? Meu quadradinho em cima. Então é isso aí, galera. Se inscreve aí no canal, deixa o seu like. Obrigado por assistir o vídeo. Esse foi um vídeo rápido, só mostrando um setupzinho que eu fiz aqui, beleza? Até mais, falou! And we'll fly.